Convidei a comadre Sebastiana para dançar um xaxado na Paraíba. Ela veio com a dança diferente e pulava que só uma guariba. E com essa canção imortalizada na voz de Jackson do Pandeiro, né? Esse homem arretado que mora, ó, só no meu coração aqui, ó, Jackson, mestre Jackson. Jackson é arretado, não é não, gente? Para quem conhece, né? Cultura não é para todo mundo, não. Cultura é para aquele que conhece. Tem gente que abre a boca para falar as coisas, mas nem sabe. Né? Eu me deparei essa noite aqui com uns comentários, gente, postei aí na comunidade. Dá uma lidinha lá nos comentários. Gente, os comentários top. Top, top, top. A Titã, sabe uma POC que tem aqui em Foz? Segue lá. Já tô com ID, né? A gente pega o ID, né? Aí faz um BO. É tudo bem rápido aqui, porque aqui a gente não tem tempo ruim, não. Aqui a gente, né, juntos e misturados, a gente soluciona, né, tudo. Porque as pessoas pensam que um criador de canal não é um trabalho. Será que essas pessoas sabem que para ter 66 mil visualizações eu andei muito? Muito! E que o meu canal está crescendo mais do que muitos canais que já existem? Acho que elas não sabem, não sabem por quê. Porque elas não têm a capacidade de saber o que é desenvolver conteúdo no YouTube. Porque as pessoas que desenvolvem conteúdo no YouTube trabalham muito. O YouTube nos pede para trabalhar, para fazer as coisas organizadas, com tudo direito. E a gente vai fazendo as coisas do jeito que o YouTube pede. Tanto é que muita gente abre canal e não consegue seguir com o canal. Por que não consegue seguir com o canal? Porque as pessoas não têm capacidade e nem têm técnica para fazer um canal. São pessoas, ó, se você for olhar essas pessoas que fazem, por exemplo, ó, você cria um canal, aí já tem sempre aquele pessoal da sexualidade mal resolvida, né? Aquelas pessoas que nem pagando o povo sai, que vem, aí cria um canal fake, né? Que se chama os haters. O que são os haters? Os haters, pra mim, é o lixo da sociedade, que é aquelas pessoas que se escondem por um perfil falso pra atingir um canal, atingir uma rede social de alguém. Geralmente é como a Xuxa já falou uma vez, né? Se até ela sofre com hater, hoje ela não liga mais para isso, Luciana Gimenez, não liga, Angélica, né? Que eu tô falando dos artistas top, né? Nacionais. Como também tem um grande amigo e seguidor querido que a gente ama muito, que é o Fubá Online, que também recebe mensagens de hater. Porque tudo que brilha, porque assim, ó, tudo que dá luz, ofusca quem não tem luz. Pessoas apagadas, né? Pessoas apagadas se incomodam com o brilho do próximo. Porque as pessoas que têm luz não se incomodam com a luz do próximo. Pelo contrário, elas unem uma luz com a outra para se formar um sol. E as pessoas apagadas se ofuscam, né? Porque quando bate o sol nas pessoas apagadas, né? Uma pessoa apagada, gente, uma pessoa apagada é o fim, né? Então, o que acontece? A gente se depara com alguns comentários que a gente fica pensando, meu Deus, de onde foi que essa pessoa tirou esse comentário? Ó, cuido de uma casa, cuido de uma minha mãe em tratamento de câncer, cuido da minha mãe em tratamento de reabilitação pós-AVC, faço meus trabalhos de fotografia, faço meus trabalhos de artes plásticas, estou montando uma exposição minha para o Paraguai de trabalhos de artes plásticas, estou fazendo meus trabalhos também na área de turismo, estou me fazendo uma parceria para colocar meus projetos de fotografia em Foz, né, em andamento. Passamos por um problema agora recentemente, que muita gente estava, todo mundo parado, mas graças a Deus tudo começou a fluir, tanto que o nosso canal já está com 1.252 seguidores e todos assíduos, né? Pessoas presentes. Sabemos também que tem uma parcela desses seguidores, que são nossos amados haters, que nos assiste, que nos acompanha, que os haters acompanham mais a nossa vida do que os seguidores, porque os seguidores só podem assistir na hora que eles têm tempo, né? E os haters não, eles são tão fãs da gente que eles assistem assim tempo integral. Aí bota a mãe, aí chama a mãe, né? Às vezes a mãe é aquela mãe assim, né? Aí chama, é uma comédia. Aí a mãe assim, fala o que quer. Menino, é aquela coisa. Os haters é uma delícia, né? E eu gosto dos haters, não acho ruim, não. Mas eu vejo eles assim, né? Como um lixo da sociedade. São pessoas mal amadas, pessoas que não tiveram amor na vida, não tiveram carinho de ninguém. Aí desconta no próximo as suas fragilidades, as suas inseguranças. Por quê? Porque o hater, eles, é o que eu tô dizendo. É escarrado o que eu tô dizendo. É o lixo da sociedade. São pessoas que são mal resolvidas, mal amadas,
pessoas preconceituosas, não deveria nem sei nem o que dizer, né? As pessoas quando falam assim, ah, eu tenho preconceito, é outro lixo da sociedade. Pessoas que têm preconceito é lixo da sociedade, os haters são lixo da sociedade, todo esse povo é o lixo da sociedade, porque o mundo moderno não suporta mais esse tipo de comportamento, né? A gente vive numa sociedade globalizada, então não tem mais como a gente conviver com pessoas assim. O mundo moderno não tolera mais esse tipo de comportamento. Então as pessoas vêm e agridem você. E esquece que hoje com o sistema Android, os celulares todos geralmente são Android. Se a pessoa escreve alguma coisa, um hate para você, e o sistema é Android, é muito rápida a localização da onde veio o aparelho, né? E quando você tem o ID do aparelho ou o ID do computador, porque os provedores de internet também têm que fornecer, né? Da onde vem uma mensagem, isso é muito fácil de localizar, tá entendendo? E outra, tudo é em 2V, né? Vai e volta. As pessoas fazem, mas esquece que volta. Aí o que acontece? Às vezes as pessoas fazem uma coisa com você e pensam que você não sabe de onde vem. É aí que mora, né? A situação complicada, porque aí vem a parte da retaliação, porque quando vem a retaliação, né, porque pode ser do indivíduo, como pode ser de Deus, porque Deus existe. E eu sou uma pessoa muito católica, eu sou uma pessoa muito devota a Deus, que eu peço sempre, tudo que me deseja, volte duas vezes a todos aqueles que me desejam. Isso é um mantra que eu tenho, ensino para vocês. Vocês não devem desejar mal a ninguém, eu não desejo mal a ninguém, eu desejo só o dobro de tudo que me deseja. Se a pessoa faz uma coisa comigo, eu peço que volte em dobro. Se fizer coisas boas, que volte em dobro. E se fizer coisas ruins, que volte em dobro. E volta mesmo, porque eu já vi na prática muito caso de situações assim, que as pessoas fizeram mal e voltou o mal para elas, e elas pegaram e ficaram assim, oh meu Deus, o que é que está acontecendo? Eu já vi uma pessoa que tem um problema na cabeça, né? Um problema oncológico na cabeça, que mesmo fazendo um tratamento oncológico, a pessoa se perdia tempo fazendo mal a um filho, a mãe, né? Em tratamento oncológico. Sabe qual foi o destino? Quando foi fazer o exame, apareceu lá o diagnóstico. Metástase, não tem mais como fazer mais nada, aquela coisa. Então, aí depois a pessoa faz tanto mal ao próximo, aí fica se perguntando, ai meu Deus, por que está acontecendo isso comigo? Porque às vezes tem paciente, eu entendo, tem paciente que já está muito avançada a doença, que a família só fica aguardando finalmente, né? Mas no caso da minha mãe não é assim. Aí eu sei também que incomoda, né? Porque tem pessoas que têm dinheiro, mas não tem uma pessoa que nem eu, como eu sou com a minha mãe, né? 24 horas cuidando dela, fazendo meus trabalhos e alternando tudo. Eu cuido da minha mãe, trabalho desde 2014 sozinho, cuidando dela como paciente, cuidando das coisas e fazendo meus trabalhos. Então, é inadmissível uma pessoa pegar e dizer assim, olha, essa pessoa não trabalha. Como é que uma pessoa pode falar se a pessoa nem convive com você? É isso que me admira, né? Porque pessoas ignorantes é desse tipo. Eles falam qualquer coisa ao vento. Tá entendendo? Eu votei no presidente atual. Aí as pessoas pegam e dizem, você vai votar de novo? Talvez não, porque pelas atitudes dos eleitores dele, é uma coisa chocante. Porque ele disse assim, olha Bolsonaro, tira a aposentadoria dele e manda ele trabalhar. Olha, eu não sou nem aposentado, eu trabalho e não devo satisfação, né, a uma POC dessa, né? Sei que deve ser uma pessoa, né, que deve ter, ó, uma sexualidade muito mal resolvida, porque uma pessoa assim deve assim nem subir, né? Não sobe nem com o vento, nem com Missa Brava sobe. Aí fica revoltado, né, quando vê uma pessoa pública, porque um YouTube é uma pessoa pública. Pra quem não sabe, um YouTube é uma pessoa pública. Isso aqui que a gente fala, tá no mundo inteiro. Tá no mundo inteiro. Tem pessoas que me conhecem aqui, tem donos de hotéis, pessoas que trabalham no governo, pessoas na aduana, na Polícia Federal, na Receita, na Alfândega, porque eu converso com pessoas do mundo inteiro e de todos os órgãos aqui em Foz. Entendeu? E às vezes as pessoas pensam que a pessoa está numa cidade e que a pessoa não tem contato com outras, mas tem sim. Temos contato, a gente conversa com as pessoas, conheci a esposa de um político local, que ela é nordestina, e eu estava relatando para ela. Um abraço para ela, dona Vicky, lá no CEASA. Que
Ela estava me relatando, eu relatando para ela como é difícil ser nordestino no sul, né? Porque a gente vem para cá, faz o nosso trabalho, cuida das nossas coisas e as pessoas. Ó, esse canal é voltado para os estudantes de medicina do norte e nordeste. E para as pessoas que têm carinho com a cultura nordestina, então todos são bem-vindos. Só que tem pessoas que vê o canal crescer e se incomoda. Mas se incomoda, sabe por quê? Porque são pessoas que são incapazes de fazer nada. Aí acham no direito de menosprezar o trabalho do próximo, de agredir o próximo. E toda agressão gera uma, ó, toda ação gera uma reação. Então o que acontece? A pessoa age dessa forma e se esquece que amanhã as pessoas vão e fazem o mesmo com esta pessoa. E as pessoas às vezes se esquecem que a lei de Deus, né, prevalece para todos. Então, eu não me incomodo muito com hater. Eu gosto deles, porque a gente precisa, eu já disse para os haters, um beijo para todos vocês. Até para Titã. A Titã deve ser muito bonita, né? Ela para falar assim de mim. Ela deve ser linda, viu? Deve ser bem potente, ó. Aí o que acontece? Vai, comenta, né, as coisas pra gente e de forma, né, pejorativa. E a gente tem que pegar e destrinchar isso. Porque você não precisa. Eu sou uma pessoa que eu boto aqui minha cara na tela. Então eu tô falando diretamente com vocês. Eu não me escondo atrás de um perfil fake pra falar de A, B ou C, não. Porque além de ser uma coisa covarde, né? Né? Porque é uma pessoa, mostra a fraqueza, mostra uma pessoa que é uma pessoa impotente, né? Deve ser impotente em todos os gêneros, principalmente naquelas horas também, né? Então o que acontece? A pessoa faz uma coisa dessa e se esquece, né, que o amanhã pertence a Deus. Então quando a gente não gosta da cultura do próximo, se cala. Se você não entende, se cala. Agora a gente não pode negar que o que foi feito pelas pessoas de fora existe. É que nem eu falo. Tem gente que chega para mim dizendo: eu não gosto da cultura árabe. É um direito seu. Mas dizer que eles não trabalham, que eles não construíram a maior parte das coisas também em Foz, é mentira. Os árabes investiram muito dinheiro aqui. A prova é tanto que na arquitetura e no comércio você encontra muitos comércios árabes. Gera emprego, gera economia, desenvolve renda. Falar que os estudantes de medicina não são importantes aqui é outra mentira, porque quem paga os aluguéis? Porque são 6 a 7 anos o estudante de medicina pagando aluguel, supermercado, paga tudo, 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 tudo. Paga aluguel, paga supermercado, paga farmácia, paga tratamento, paga imposto, paga tudo. São 35 mil estudantes, é muito estudante. Então você não pode pegar os estudantes e pegar e achar que as pessoas podem chegar, fala. Não, não é assim não. Tem que juntar os 35 mil estudantes, botar eles no canto e dizer: olha, vamos se juntar. Porque eu estava até comentando com a senhora essa semana: por que os estudantes não se juntam? E, por exemplo, vai vir agora as eleições. Vocês têm que apoiar alguém do Nordeste. Eu não, que eu não sou candidata a nada não. Mas vocês deviam se juntar e botar alguém para ocupar uma cadeira, porque 35 mil estudantes é muito estudante. Venhamos e convenhamos, 35 mil estudantes é muito estudante de medicina. Fora as pessoas do norte e nordeste que já residem. Então some os estudantes com o pessoal do norte e nordeste que já reside, os filhos desses nordestinos que também vivem aqui. Gente, é muita gente relacionada ao Norte e Nordeste. Então, essas pessoas têm que ser bem representadas. Entendeu? Tem que ter voz. Tem que ter voz. Eu acho que tem que ter voz. Porque é inadmissível a gente estar vivendo numa sociedade e as pessoas ainda ter mente arcaica de preconceito. Venhamos e convenhamos, não tem cabimento. Tem cabimento? No mundo moderno, a pessoa olhar para você e dizer: ah, eu tenho preconceito com A, com B, com C. Gente, isso está ultrapassado. Isso não existe mais, não. Isso é feio, isso é cafona. Tá entendendo? Isso é muito feio. Isso é muito feio.
E eu boto minha indignação, meu ponto de vista aqui, falando para vocês, que eu vim lá da vila, lá de cima da vila, que eu vim aqui no supermercado, que eu vim olhar uma coisa no supermercado, e eu venho assim, indignado. Porque às vezes as pessoas não sabem, mas eu recebo mensagem do exterior, de todos os estados, o pessoal, Leandro, obrigado pelas dicas, Leandro, consegui uma casa, Leandro, consegui um apartamento, Leandro, consegui um hotel, Leandro, obrigado, fui na loja, comprei as coisas que eu queria. Vem gente do Paraguai fazer compras em lojas aqui em Foz do Iguaçu, graças ao canal. E eu ainda vou lá na loja falar com os donos da loja, apresento os empresários, tudo. Então vocês não pensem que eu não trabalho, não, eu trabalho muito. Só que nem tudo mostra-se no YouTube. Porque quando a câmera desliga, aí eu tenho minhas coisas para fazer. Tem um quadro para pintar, tem uma fotografia para fazer, receber um turista, tá entendendo? Porque esses imóveis que eu divulgo, eu não ganho nada deles, não. Eu divulgo porque foi uma parceria minha com os seguidores que queriam que eu mostrasse, né? Os imóveis, queriam que eu mostrasse as empresas. Aí foi a forma que eu achei, né, de mostrar, mas não é fácil, não. Por quê? Porque as pessoas pensam que é fácil, não é, não. Aí vem aí a reita, né? A Titã, né? A Titã, a bonita da Titã. Uma POC que tem, né? Que segue o canal. Que é uma hater, né? Deve ser muito bonita, né? Porque botar um perfil falso, deve ser muito linda. Aí ela chega, né? Aí faz os comentários dela sobre o canal, sobre a minha pessoa. Aí fala assim: ah, porque eu não gosto dele por causa disso, eu não gosto dele por causa daquilo. Eu disse: olha, né? Ela fala as coisas dela lá, né? Fala até de política. Gente, esse canal não é sobre política. Me arrependo amargamente até do meu voto. Juro. Porque quando eu vejo esses eleitores, a gente se arrepende, sabia? Quem a gente votou. Eu, no meu caso, minha filha, eu estou arrependidíssimo. E é desse jeito que a gente mudou uma campanha de uma eleição. Porque as atitudes toscas de gente ignorante é o que faz isso acontecer. Porque quando a pessoa, né, faz uma coisa errada dessa, a gente fica chocado. Eu mesmo fico chocado, não vou mentir. Eu fico. Porque você disse: olha, eu não gosto de você, tudo bem. Eu não gosto do seu canal, não assiste, mude de canal. Agora, a pessoa vir, né, incentivar coisas erradas para as pessoas fazerem comigo, essa pessoa devia vir pessoalmente falar comigo. Não usar um perfil fake, né? Devia honrar o que tem no meio das pernas e dizer: vamos ali conversar, porque na minha cidade é assim. A gente vai assim. Não é pegando, criando um perfil falso e ficar falando abobrinha, não. Deve ser uma pessoa muito, né, fim de carreira. Aí por isso que eu digo, a gente não pode jamais dar atenção a esse tipo de coisa. A gente tem que fazer o quê? Quando vocês tiverem um canal no YouTube e acontecer isso com vocês, fazem que nem eu. Printa a conversa, publica na comunidade, alerta os seguidores do que está acontecendo. Eu publiquei os dois posts dela. E faz o boletim de ocorrência. Em Foz do Iguaçu não tem nada relacionado a coisa cibernética, né? Na civil aqui. Mas eles mandam para Curitiba. Foi assim da outra vez que eu localizei tudo que eu queria. Que vai ser desse mesmo sistema. Entendeu? Só que a gente vai juntando as peças, né? Porque tem dois modos de resolver isso. Eu resolvo desses dois modos. Desse jeito e lá no sertão. Entendeu? Porque eu já sei mais ou menos da onde está vindo, porque nunca pense que as pessoas que fazem isso, a gente não acha, não, que a gente acha. Não pense, não. Eu já sei até quem é, ó. Eu tô rindo, ó. Por causa que um amigo meu é mestre nessas coisas do YouTube, porque ele ajuda muita gente. Ele mora em São Paulo. Aí tem uma ferramenta no YouTube que a gente, né, que tem criador de conteúdo, que a gente consegue puxar tudo. E quando a gente puxa, a gente localiza. E quando localiza, é arretado, viu? É desse jeito. Aí pronto. Aí eu entrego, né? Aqui entrego lá no sertão, né?
Porque as pessoas fazem as coisas. Porque as pessoas, quando eu vou falar com as pessoas para me ajudar, eu falo lá no sertão. Não é por internet, por nada, não. É uma ligação. Eu não confio muito, não, nessa. Eu não preciso chegar na internet. Ah, vamos fazer isso. Não. Eu vou lá no sertão e resolvo. Poxa, digo lá pro sertão. Gente, aconteceu isso. Aqui também tem muita gente bacana nordestina. Na Vila C, que eu conheci. Né? Tem um pessoal também na Cidade Nova. Tem um monte de gente bacana que eu conheci. Porque a gente que faz vídeo, né? Tem muita gente aqui na Vila Portos, né? No Jupira, aqui perto. Tem gente de tudo que é canto, bacana. Eu vivo postando nas comunidades do Porto Belo, do Jupira. Os vídeos do canal eu posto no Jardim América, no Jupira. Posto, mando também para meus amigos da Cidade Nova. O pessoal aqui do... De todo canto eu mando, entendeu? Boto lá também para Porto Iguaçu, para Porto Meira. Eu mando para todo canto. Porque aqui é um canal que a gente tem que divulgar, né? As pessoas pensam que a gente não divulga, não, ó. Mas divulga. Tá aí, ó. Olha essas pessoas que estão falando, os haters. Olha quantas visualizações o canal tem. Eu sei os países que estão me assistindo. Eu sei o sexo de quem está me assistindo. Eu sei até a idade de quem está me assistindo. Eu sei de tudo. Fora os outros artifícios que eu não comento, que é só para os YouTube mesmo, que a gente tem, né? Para localizar essas coisas, né? Perfil falso, né? Porque o perfil pode ser falso, mas o computador e o celular que da onde ele foi feito não é falso, não. E o sistema Android e o sistema de provedores de internet, eles quebram. A gente consegue rastrear. As pessoas pensam que não, mas rastreia. Rastreia mesmo, ó. Acho uma delícia, ó. Aí eu fico achando graça, né? Ai, meu Deus. E é desse jeito que a gente vai levando, né? Isso é um desabafo meu, porque eu tinha que contar pra vocês o que acontece. Essa coisa de preconceito, essas coisas de hate, é coisa de jeito mal resolvida. Pessoa com sexualidade mal resolvida. Talvez não tenha nem sexualidade, porque ninguém nem queira, né? Nem pagando, tem aquele povo que nem pagando o povo sai. É essas pessoas. Pessoas bem resolvidas não se preocupam com isso. Homem não se preocupa. Ó, eu já disse. Homem não se preocupa com gay. Nem com travesti e nem com drag queen, nada disso. Homem gosta de mulher. Homem gosta de mulher. Quem se incomoda com gay, com lésbica, com coisa, ou é ou tá pra ser. Não existe essa coisa de um homem parar sua vida pra estar cuidando de vida de gay, não, minha gente. Não existe isso, não. Homem não faz isso, não. Eu tenho muito homem de vergonha, seguidor do canal, homem de verdade, casado, pai de família e tudo, que vai vir pra Foz, que gosta do canal e sabe que eu sou uma pessoa séria. Não preciso estar mentindo, não. Eu não preciso estar mentindo aqui nesse canal, não. E nem preciso contar, criar conta fake pra aparecer e fazer as coisas, não. Eu boto meu rosto no sol. Preconceito? Tem, tem. A gente vai desvendar mais coisa. Entendeu? Vai. Deixa dar um tempo. É porque essas pessoas que fazem isso, elas se esquecem que no mundo globalizado é tudo conectado. E essa conexão é o que faz a diferença. Não é o que ela pensa. Porque às vezes essas pessoas pequenas falam essas coisas. Olha, se essa pessoa fosse tão inteligente, ela guardava o comentário dela pra si e aguentava e se conformava. Porque eu nem recebo pensão. Nem aposentado eu sou, pra ela dizer. Eu sou um artista plástico e fotógrafo. Acompanha lá na página Nós e Foz Fotografia. Tô montando a coleção de produtos que eu vou vender agora na internet. Em breve vai ter camisetas minhas, canecas, porque o pessoal me pediu. Leandro, faz umas canecas. Leandro, faz umas camisetas de Foz. Vou fazer e vou vender. Tô lançando uma linha de produto aqui de Foz. Com assinatura minha. É o meu trabalho. Agora, eu sou um artista, não posso fazer nada se você é uma pessoa apagada, né? Pega o celular, querida. Sai na rua, vai fazer um vídeo, abre um canal. Não sei se vão lhe seguir, né? Mas é o que eu recomendo, Titã. Olha o nome, Titã. Vai, Titã. Me poupe. Aí as pessoas ficam com raiva. Raiva de quê, né?
Um dia desses estavam dizendo, ah, Leandro, aí tem periferia. Não, aqui tem bairros mais simples, periferia que não tem. Porque eu ando em todos eles, já fiz vídeo em todos eles, na maior parte deles, e eu nunca vi periferia. Então essas pessoas ficam agredindo, são pessoas que são lixo da sociedade, os haters são lixo da sociedade, que gostam de menosprezar o próximo. Mas graças a Deus existe essa população popular dos bairros simples que faz a economia girar do país. Porque quem sustenta o país é o povo, não é essa minoria que tem dinheiro não. E os estudantes de medicina que estão aqui, estão para estudar e vão pegar o diploma e vão voltar para a sociedade. Ninguém quer ficar em Foz não, nem se preocupem com isso. Então deixa o povo estudar medicina, deixa os nordestinos fazer seus trabalhos e preencha as vagas de emprego que eu falo todo dia aqui no Cine, de segunda a sexta eu passo as vagas de emprego, preencha, entendeu? Não critique, entendeu? Vá se ocupar a mente, vai estudar, vai ler um livro. Não venha se preocupar com o canal não, que o canal tá muito bem bombando. Um beijo a todos os meus seguidores e vamos que vamos, rumo a 1 milhão, que agora eu quero 1 milhão. Tchau.